Zezinho, senhor, qual é o animal que socorre o carro? Qual é o religioso que não pode faltar no carro? Qual é a peça mais velha do carro? Qual é a nota musical que o carro mais gosta? E qual é o carro que mais gosta de futebol, senhor? Zé, rapaz, eu sei, Sabe mesmo, Zezinho? sei. Por diga isso. Por diga isso. Primeira, qual é o animal que socorre o carro? Macaco, Zé. Qual é o religioso que não pode faltar no carro? O fez. Qual é a peça mais velha do carro? Rolante, Zé. Qual é a nota musical que o carro mais gosta? A reza. E qual é o carro que mais gosta de futebol? O gol, Zé. Zezinho, isso, pô, não é que você sabe mesmo, senhor? Parabéns, senhor. Rapaz, Diz que sabia, dessa aí Zé. você acertou, viu, senhor? Sabe de nada, inocente.